25 almas. 25 almas colocadas no inferno por engano. Não, isso aí são dois times de futebol, um árbitro e dois bandeirinhas. E sem falar que ainda contradiz as minhas palavras. Romanos capítulo 10, versículo 13. Todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. E eles invocaram meu nome. Eles deveriam estar salvos. E que tal essa, então? Rolling Stones, 1969. You can't always get what you want. Nem sempre você consegue aquilo que você quer. Nem Deus, nem aqueles 25 queridinhos que vão arder no inferno até que eu fique satisfeita. E eu sempre quero mais. Não é bem assim também, né? Afinal, foi justamente para resolver esse impasse que a gente veio até aqui, não foi? Tudo bem. Tudo bem. E o objeto da nossa aposta já tá ali. Eu venho trabalhando muito nesse projeto nos últimos dias. Consegui fazer com que um dos meus ajudantes mostrasse para esse tal de Frederico quem matou o pai dele. Eu sei. Amarildo Peixoto, aquele da foto na mesa. Exatamente. O sujeito que condenou o infeliz a jogar gamão com o avô pelo resto da vida. Mas ele deve estar com muita raiva mesmo. Mas, mesmo assim, Deus é grande. Ou melhor, eu sou grande. E eu vou conseguir fazer com que ele não vingue a morte do pai. Paulo, capítulo 13, versículo 19. Não vos vingueis a vós mesmos, amados, mas dai lugar à ira de Deus. Não me venha com essas citaçõezinhas bíblicas, tá? Nosso amiguinho ali tem a foto e o endereço do assassino do pai. E uma arma. É só ele beber mais algumas doses que vai sair por aí, atirando em quem vier pela frente. Pois eu aposto que não. E eu aposto que sim. Valendo 25 almas. Um árbitro, dois bandeirinhas e dois times completos. 25 almas irão felizes para o céu se ele não matar o assassino do pai. Agora, elas ficam comigo se ele matar. Fechado. Problema algum, meu filho. Quer dizer, meu amigo, a vingança nunca é plena. Mata a alma e envenena. A vingança nunca é plena. Mata a alma e envenena. Meu Deus. Que tipo de pessoa fica falando frases do Chapolin no banheiro de bar? Não é Chapolin. É seu Madruga. E, de certa forma, você mesmo respondeu a sua pergunta. A vingança nunca é plena. Mata a alma e envenena. E tu seria quem? Pleased to meet you. I hope you guess my name. Como? Na verdade, não importa quem eu sou. E sim, do que eu gosto. Eu adoro homens viris e másculos que saibam usar armas. Que saibam pegar firme numa arma e sair por aí, atirando. Que consigam fazer justiça com as próprias mãos. E eu vi a sua arma aí e vim ver quem você é. Só espero que não seja um Mariquinhas. Ei, aquilo não vale, é jogo sujo. De boas intenções e métodos sujos, o inferno tá cheio. E agora, não tem mais volta. Ele foi lá dar um fim ao assassino do pai e as 25 almas serão minhas para sempre.
Então ninguém ganhou a aposta, né? Não. Você ganharia a aposta se ele não matasse o assassino do pai. E eu ganharia a aposta se ele matasse o assassino do pai. Mas o infeliz do assassino foi cometer suicídio antes disso. Pois é. É. Segunda chance? Mais uma!